Olá, hoje é segunda-feira, 20 de agosto e está no ar o Conexão TV Unicinos. No programa de hoje conheço o exemplo de uma professora de história que desperta o interesse dos alunos de forma criativa. Aqui no estúdio a gente fala sobre as soluções para a melhoria do sistema educacional. Participe pelas nossas redes sociais, e-mail e site. Você também confere como foi a visita de um deputado federal aqui na universidade em busca de apoio para um projeto de lei que facilita o acesso ao ensino superior. O Conexão TV Unicinos está no ar. Normalmente, as aulas de história ou geografia não estão na lista de preferência dos jovens. Mas quando a criatividade do professor invade a sala de aula, essa realidade pode mudar, não é mesmo, Priscila? É, sim, Vanessa. Olha só, fui conhecer o exemplo de Tugila, que dá aula de história para adolescentes de uma escola de Novo Hamburgo. E olha só que interessante. A professora faz pelo menos uma viagem por ano e traz, traz para casa objetos de diversos países. E essas relíquias são utilizadas na hora de passar os conteúdos, Vanessa. Que bacana, Priscila. E dessa forma, os alunos não ficam apenas na teoria. Nas aulas de Tuguila, eles podem aprender tocando em esculturas do Egito e até em pedaços do Muro de Berlim. Veja mais detalhes na reportagem. Entrar na casa de Tuguila é como viajar sem sair do lugar. Ela tem uma coleção de cerca de mil objetos que vieram de mais de 35 países. A professora de história começou a colecionar as relíquias na primeira viagem, realizada em 1997. Nessa ocasião, aproximadamente 19 locais foram visitados. Eu procuro pegar uh, países específicos e explorar ele ao máximo. O que? Cultura, objetos, música. Esporte. No geral, eu procuro mergulhar para ver realmente como é este país. As peças são cuidadosamente guardadas em instantes no escritório e no quarto da professora. Os preferidos de Tuguila? A escolha é difícil. Alguns, dos mais curiosos, são um pedaço de lava do vulcão Etna, água do Mar Morto, papiros e o alcorão. A Bíblia muçulmana. E a nossa equipe também aproveitou para ter uma aula com a professora. Escrito em vermelho. Descobrimos que no Egito ainda é fabricado o perfume que Ramsés II usava por volta de 1570 a.C. E a educadora também descobre algo novo em cada passeio. No Egito, quem construía as pirâmides, a gente sempre aprende na escola que é os escravos. Só que na verdade quem construía eram os camponeses. Os objetos da coleção não ficam apenas na casa da professora. Eles também vêm parar aqui, dentro da sala de aula. Tugila utiliza as relíquias para passar o conteúdo de uma maneira diferente e mais criativa. E aqui na aula dessa escola de Novo Hamburgo, a professora vai utilizar essa pequena guilhotina para ensinar a Revolução Francesa. Prendia a cabeça e do lado, estão vendo? Os braços. Então, eles puxavam a lâmina até em cima e cortavam a cabeça. E cortavam. Além do auxílio dos objetos, a professora convocou alunos para participarem da aula enquanto explicava sobre os castigos que os carrascos faziam na época. Ele vai primeiro prender as mãos. Inclinar a cabeça e vai. Vai cortar. E Tuguila garante que fugir do quadro negro para ensinar os jovens dá resultados. O resultado ele é surpreendente, porque, Porque normalmente conteúdo de história para eles é algo chato, é algo bem distante. Então, o que, que acontece? Eu mostrando os objetos torna-se uma coisa mais real. Eles passam a ver de uma forma diferente o mundo e esses objetos prendem mais a atenção deles. E a professora já planeja o próximo destino. A Índia. Ela promete voltar com novidades e dessa forma continuar encantando os alunos e colegas. Eu acho uma aula muito legal e ela sabe dizer, explicar para gente o que que ela está dizendo sobre o conteúdo é importante, caso atrás que tem alunos com dificuldade para aprender, né, e é mais importante porque dá para ajudar os que não conseguem, né? Ela já vai viajar com esse intuito de trazer para dentro da sala de aula objetos, histórias, coisas peculiares dos lugares que ela visita para contar, enriquecer muito a aula dela. Eu já assisti, adoro as aulas dela, já acompanhei a aula dela tudo, e acho, assim, que ela é completa, sabe? Gostaria, assim, que ela servisse como um exemplo para futuros professores. É, muito interessante, né? Mas mesmo com bons exemplos como esse da professora Tuguila, a qualidade do ensino nas escolas públicas aqui do estado piorou. De acordo com o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica, o IDEB, divulgado na semana passada pelo Ministério da Educação, o Rio Grande do Sul não atingiu a meta esperada. É, Vanessa, o índice ficou em 3,7, enquanto a expectativa era 4. Nos estados da região sul, o Rio Grande do Sul ficou em último lugar e, na comparação com outros estados, ocupa a oitava posição. Para reverter esse quadro, que é preocupante em todo o país, o Ministério da Educação propõe uma reformulação no currículo escolar, com a redução do número de disciplinas e o foco em áreas de conhecimento. Este aqui é para conversar com a gente sobre os desafios do ensino que nós recebemos aqui no estúdio. Maria Cláudia D'Alinha, coordenadora do curso de Pedagogia da Unicinos, também com a gente Eli Fabres, coordenadora do Programa Institucional de Bolsas de Iniciação à Docência, o PIBID, e também Regina Urmesbach, professora do curso de Pedagogia da Universidade. Olá, sejam todas bem-vindas. Professora Maria Cláudia, como é que na sua visão a senhora vê essa questão das principais causas da deficiência do ensino aqui no nosso país e também no nosso estado? Boa tarde a todos. Acho que, em primeiro lugar, é preciso dizer que é difícil que a gente estabeleça uma causa para um assunto tão complexo. Então, nós temos escutado coisas que vêm se repetindo há muito tempo. Né? As causas parecem que são as mesmas e elas têm sido anunciadas por pesquisas, têm sido anunciadas pelos próprios agentes, professores, comunidade, enfim. Entre as principais se aponta, então, a falta de preparo do professor, aparece também a questão dos baixos salários, a falta de investimento. O que eu acho que é importante destacar nesse momento é que esse um assunto bastante complexo e a gente precisa pensar sobre tudo que já foi produzido esses resultados de pesquisa podem nos ajudar a resolver essas questões e é muito importante a gente entender essas causas né eu quero saber da professora Eli se essas causas são as mesmas para o país e também aqui para o nosso estado boa tarde a todos bom um, as, as as causas as causas como a Maria Cláudia falou são é um esse é um assunto complexo e que nós temos que evitar trazer Padrões únicos ou modelos, ou dizer que, que sejam, sejam uh, realidades, porque são realidades diferentes. Então, o país precisa sim de políticas uh, fortes, que pensem a educação para além dos momentos de eleição, e precisamos que ultrapasse governos. Então, políticas que sejam asseguradas por um Plano Nacional de Educação políticas que vão assegurar continuidade e beber nas pesquisas. Então, assim, nós não podemos uh, uh, entrar um governo uh, edita uma série de mudanças curriculares, chega outro, muda-se o currículo novamente e nós caímos sempre nesta seara de buscar causas e culpados. Então, acho que primeiro momento nós teríamos que parar de buscar culpados ou localizar naqueles que são Uh, talvez os elos mais frágeis o professor o aluno a família acho que a gente precisa olhar essa esse, esse essa conjuntura toda esse esse xadrez né e Começar a olhar o que as pesquisas estão nos dizendo. Então, parece que hoje se descobriu que o Rio Grande do Sul está mal. Nós, pesquisadores, que eu também sou pesquisadora do PPG Educação, temos dito, de diferentes formas de pesquisas, o Brasil todo tem dito isso, que nós precisamos ter políticas mais fortes e políticas que vão dar continuidade sempre para esse educador não só se titular, mas ter formação. E isso é diferente entre ser titulado e ter educação, e ter formação. E eu acho que por isso nós queremos discutir aqui, né, eu, a Maria Cláudia e a Regina, como é que a nossa universidade, como é que o nosso Rio Grande do Sul poderá ter algumas saídas, né, mas. Sempre tendo em vista que é a continuidade que nós precisamos de uma análise ampla, não buscando uh, modelos que sirvam ali ou comparando escolas. Essa avaliação ela é boa, pode ser boa, a funcionar, mas pode ser muito perigosa quando nós privilegiamos uns e, e começamos a achar que são a mesma escola. São escolas diferentes, não é, Regina? Quero saber da professora Regina como é que a senhora recebeu, então, essa notícia do nosso estado estar tá tão abaixo aí nesse índice. Uh, inicialmente, eu gostaria de dizer que temos que ter muita cautela, não é? E Essa avaliação, ela tem alguns critérios, não é? E isso não significa que uh, quem não se saiu tão bem ou não atingiu o número de, uh, desejado não esteja fazendo um bom trabalho. Não é? Como eu disse, existem critérios, tem uma própria concepção de o que vem a ser qualidade, não é? Que é algo que a gente acho que poderia discutir. E reforço o que a professora ele colocou: muito cuidado. Talvez a gente esteja no momento em que compara as escolas, compara os estados, a gente esteja uh, uh, machucando algumas pessoas que fazem lindos e ótimos trabalhos. Eu uso como exemplo. A própria questão do IDEB, que ela busca avaliar matemática e língua portuguesa conversando com meus colegas e eu disse e aquela escola que trabalha, trabalha língua portuguesa e matemática se saiu muito bem é uma ótima escola só que ela não aborda trabalhos em relação à sexualidade, ela não trabalha não faz um trabalho em relação às drogas, ela não faz um trabalho em relação à qualidade de vida. Essa escola não é boa é uma pergunta. Né, que eu faço e peço que a gente tenha o máximo de cuidado em relação a isso. E também a questão uh, de procurar culpados. Eu acho que culpados somos todos nós, inicialmente os gestores. Né? Por quê? Porque os professores, eles uh, nós como professores, temos uma profissão. E se alguma coisa não está boa no nosso trabalho, essas questões precisam ser apontadas. Estão sendo apontadas. E outra questão que eu gostaria de levantar é no que diz respeito aos cursos de formação. Um dos culpados, nós temos escutado, somos nós, formadores de professores. Mas não esqueçam que um curso de administração, um curso de arquitetura, de engenharia não forma professor. Só que esses formandos desses cursos estão na sala de aula. Então, muito cuidado e muita cautela no momento em que a gente tenta generalizar tudo. Eu acho que cada situação é uma situação. Né? E concordo quando ele coloca. Eu vejo que a nossa proposta de educação tem que ser maior do que partidária. Partidária eu digo por quê? Porque cada quatro anos nós estamos recomeçando o nosso trabalho na educação. Tem que ser algo bem mais maior e um compromisso muito mais sério do que esse que temos aí. Pelo que vocês colocaram agora, é... essa pesquisa ela na verdade ela é feita de tempos em tempos e parece que a gente vê sempre o mesmo resultado ou vê resultados parecidos e não se discute exatamente o que fazer para mudar esses resultados ou como a professora comentou agora os resultados estão embutidos e muitas vezes a gente não vê que houve uma melhor aqui, uma melhora ali e piora em outras em outras questões. O que fazer então para colocar isso em prática e que a gente não fique só vendo pesquisas, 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 pesquisas. Ah, tá ruim aqui, tá ruim aqui, melhorou aqui, mas o que fazer para colocar realmente em prática essas melhoras? Eu vejo que é o próprio olhar que nós temos para avaliação. Nesse momento, o olhar que está dando valor, que está dando a essa avaliação, é de caráter classificatório. O melhor até o pior. E quando nós entendemos que a avaliação, ela vem com o intuito de dar subsídios para que tu possa retomar e refazer o teu planejamento. Não é? Quer dizer, é trabalhar com esses dados não ficar desmerecendo quem não chegou até lá e trabalhar com esses dados não significa apenas uh, distribuir dinheiro para dar conta agora daquilo que não fizemos até o momento tá certo. Eu acho que uma mudança textual, ela é importante, mas ela não resolve tudo. Nós precisamos mudança nas práticas. E aí se as práticas educativas mudam, nós precisamos também políticas que amparam. E mais tarde depois eu posso falar um pouquinho da pesquisa que eu realizei e que mostra exatamente como a, o currículo é uma parte e a ação pedagógica eficiente é outro, outra parte, mas que não dá conta, por exemplo, do desempenho nas escolas de periferia, que é onde eu tenho pesquisado. Tá certo, daqui a pouquinho a gente vai conversar mais sobre isso então, porque agora a Conexão faz um rápido intervalo e na volta, claro, a gente continua falando sobre esse assunto. Você pode participar dessa conversa pelo nosso e-mail, conexãotv.unicinos.br ou pelas nossas redes sociais facebook.com.br TV Unicinos, e pelo Twitter no arroba Nós já voltamos.